Aí galera, a gente tá no friozinho aqui de São Paulo. Estamos aqui acendendo a churrasqueira. Churrasqueira. A churrasqueira não, a lareira. A churrasqueira, amor? Com a ilustre visita da Dona Virma. Dona Maria, chegou de Cuiabá. O Gabriel. A Laura. O Cauã. E o Papito aqui, gente. Está aqui na lareira, daqui a pouco a Amanda tá chegando. Né? Não tá com frio, tia? Agora vai esquentar um pouquinho, hein? Olha lá, a fogueirinha tá pegando. Olha lá, galera. Acender a lareira, né? Olha que fogo legal, filho. Olha, eu e o Gabriel aqui ó, acendendo a lareira, né, filho? Legal? Ai, que legal. Olha lá a fogueira, gente. Tá pegando fogo, hein? Olha que legal.